Camina do alemão. É que aqui tá contra a luz, né? Fica ruim. A mina do alemão. Ele câmera bem, né, velho? Tá filmando ainda? Tá filmando já. Porra, já vai. Acabou, tá ligado? Acabou, tá ligado? Acabou, você tá ligado? Agora já é tarde. E você sabe muito bem que meu ex. Toma aí, cola! Toma aí, Agora um de nós ficar aqui. Vai, cola! É isso aí, cola! Mesmo que você me diga agora, mas você não me ouviu. E nada vai mudar. Mesmo se você quiser, e nada vai ter. Pelo menos pra mim. E nada vai trazer de volta o que a gente viveu. Não é fácil assim. Não pra mim.